é José Leandro, eu sou um atleta da JR Esportes e hoje eu estou realizando um sonho meu de que é estar viajando para a Europa, rumo à Alemanha. E é um sonho que eu estou realizando hoje e que tipo, eu aconselho esse pessoal, esses atletas que estão com o mesmo objetivo, têm o mesmo sonho desde criança, como eu tive. E a batalha é muito dura, sabe? Então, estou muito feliz por estar aqui, realizando mais esse sonho e que eu possa realizar muitos outros. Gostaria de agradecer meus pais por estar me proporcionando esse sonho de ser um grande jogador de futebol e gostaria de agradecer a rapaziada da JR Esporte por também estar nisso junto comigo. Beijo mãe, beijo pai. Follow, follow the sun, in which way the wind blows. This day is done.